Top, rapaziada. Se liga. E é pesadinho, viu, rapaziada? Você é doido. Tem entrada aqui, ó, USB também. Tem as entradas aqui pra você usar pra microfone, guitarra também, violão, tudo aí, rapaziada. Tem, ó. Tem médio, grave. Tem até Bluetooth, rapaz. Tem Bluetooth também? Tem Bluetooth. Tem Bluetooth também, viu, rapaziada. E vamos testar, rapaziada, também. Na torre ali, pra ver se vai funcionar certinho, Vê a viu? qualidade, viu? Tem que ver a qualidade. Próximo vídeo, rapaziada, vai ser testando todas as funções aqui no som. E vamos ver, né? E pra quem quiser comprar, adquirir uma mesa dessa, só clicar aqui no cantinho, ó, do vídeo do lado esquerdo e adquirir sua mesinha aí, ó, top, viu? Chama, cuida, rapaz. Chama, pai, cuida!